Jornalista, trabalhou em televisão e em jornais impressos, mas entre as notícias do dia a dia encontra espaço para escrever outro tipo de texto. Dedica-se às crônicas e aos poemas. No primeiro bloco do Iluminuras de hoje, eu vou conversar com o escritor Paulo Cunha. Paulo Cunha nasceu no Rio de Janeiro, mas ainda pequeno foi com os pais para o Piauí. Na fazenda do avô teve contato com a cultura do interior, que mais tarde viria a influenciar sua obra. Bom, primeiro, obrigado por aceitar o convite da TVX para participar do Iluminuras de hoje. Eu queria justamente que você contasse desse seu contato com essa cultura do interior, que é muito traduzida, né, em ótimas obras por muitos escritores também, essa forma simples de viver. Antes de mais nada, Rimac, eu queria agradecer a gentileza do convite da TV Justiça para participar desse programa, que até já assisti algumas vezes e gosto muito. Na verdade, o contato com a cultura do interior, ela é extremamente enriquecedora, sobretudo para um menino, como era o meu caso naquela época, que de repente tem à sua frente uma fauna fantástica, a fauna do Nordeste. Nós estamos ali no meio norte, né, que é a minha região do Piauí. Nós estamos, de repente, diante de uma flora exuberante, por incrível que pareça, também com os contrastes, e com a própria cultura, né, do ciclo do couro, né, que é toda uma região colonizada a partir da criação de gado, etc, etc, etc. Então, você ter esse contato é extremamente enriquecedor. E eu tive ainda a sorte de conviver com os vaqueiros, e com todas aquelas pessoas que faziam parte daquela comunidade, que moravam ali na fazenda, a maioria analfabetos. E eu, como era o menino letrado, o menino que sabia ler, eu é que lia para eles os folhetos de literatura de cordel. Né? O romance do boi misterioso, do pavão misterioso, tudo era misterioso naquela época. Você já teve um excelente contato com a literatura, então, de cordel? De cara. Então, para mim, esse contato com essa cultura interiorana foi extremamente enriquecedor e eu devo a ela muito do que eu produzo até hoje. Fora o cordel, o que você teve assim, de contato que você se lembra que marcou, tá, para você em termos de leitura? Bom, eu sou primo de um poeta que até hoje é muito cultuado, meio maldito, meio revolucionário, meio radical, que foi Torquato Neto, né, um dos pilares da Tropicália, junto com Caetano Veloso, Gilberto Gil e toda a turma lá, Betânia, Tom Zé, etc. E Torquato, a gente discutia muito, conversava muito, convivemos muito intensamente, muito intimamente, até o suicídio dele em 72. E naquele período, quer dizer, eu tinha uma vontade muito grande de ler tudo. Mas Torquato dizia, tu precisa ler esse livro, que é muito legal, tu precisa conhecer mais a obra de Drummond. E foi, por exemplo, através de Torquato que eu conheci Drummond. Ele, um drummondiano básico. E a partir daí, quer dizer, os outros poetas todos, João Cabral, não é? O contato com a poesia concreta, né? De Décio Pinhatari, Haroldo de Campos, Augusto de Campos, todos esses grandes expoentes da poesia brasileira eu conheci muito através do Torquato. Eu vim morar em Brasília. Quando eu cheguei em Brasília, na década de aí, início dos anos 70, na UNB a gente era muito incentivado a ler. Muito, muito, muito. E havia um desejo maior de leitura, havia uma vocação maior para a leitura, que eu, lastimavelmente, não vejo mais hoje. Eu fico muito triste não ver hoje, nos estudantes de hoje. Então, essa ebulição, ela foi muito importante naquele momento. E é evidente que aí eu comecei, já começava a escrever desde ali. Já começava a escrever meus poemas, meus textos críticos, alguns ensaios. Na década de 80, eu já estava publicando meu primeiro livro, não parei mais. Qual foi o primeiro? O Salto Sem Trapézio, que é um livro de poemas. Foi o primeiro, meu primeiro livro de poemas, e eu demorei uma eternidade até lançar o segundo, que é esse aqui, Perfume de Resedar, que na realidade é um livro que demorou 24 anos para ficar pronto. É uma memória poética do Piauí, é curioso isso, do Piauí. Embora eu tenha mais anos de Brasília do que de Piauí,
Mas continua muito piauiense. É, mas talvez ajuste. É um candango piauiense. E lá no fundo do sertão eu vi o casarão se desmanchando entre ervas daninhas e o sol a pino, na fogueira das capoeiras, queimando devagar as árvores genealógicas. Esse aqui é um outro livro que você traz, que ele também já traz umas... Aí já tem mais uma... É, esse aqui já é um outro tipo de experiência. Caprichoso, uhum. A Terra é Azul, ele faz parte de um conjunto, são dois livros. Existe o outro, que é o Garantido, Um Pessoal Garantido, chama-se Vermelho, Um Pessoal Garantido, que é sobre o outro boi de Parintins. Esse aqui é sobre o boi caprichoso, que é o boi azul, e o outro é o vermelho, que é o garantido, vermelho e branco. Mas o livro, são verdade, livros de arte. Dois, os dois não trazem, na verdade, a história em si, aliás, a festa em si, né? Não, é um mergulho na cultura parintinense. Uhum. Para a gente tentar descobrir o que estava por trás da festa. Eu fiz esse livro em parceria com o Andrés Valentim, que é um fotógrafo, designer gráfico, hoje mora no Rio de Janeiro, naquela época eu morava em Manaus. Bom, e o piauiês? Que é esse que você nos traz? O piauiês é uma história mais maluca ainda. A minha mãe falava uns termos, e eu já morando em Brasília, e toda vez que ia vê-la no Piauí, eu encontrava com ela e ela ficava falando aqueles termos, e eu comecei a reunir aqueles termos. Eu queria escrever um artigo sobre essa forma peculiar do piauiense falar e se comunicar. Terminou, para ser bem rápido, virando um livro que já está na quinta edição. E foi ilustrado com caricaturas de alguns personagens. Ele já foi ilustrado por quatro outros grandes chargistas lá do Piauí. Cada edição eu procuro pegar um chargista para fazer uma coisa diferenciada. Você que atuou muito na política, mas claro, escrevendo aí como jornalista na política, de certa forma não te influenciou, não? Talvez uma poesia? Eu sou um poeta terrível, porque eu escrevo e não publico. Né? E o meu editor diz, você tem material para publicar três livros, eu não publico. Bom, deve ser um problema sério, eu chamo apenas de preguiça. Mas tem vários poemas em que a política entra de forma transversal com uma força muito grande. Eu tenho um livro, inclusive, que é um livro sobre política, O Final do AI-5. Uhum. Chama-se A Noite das Reformas. Foi meu primeiro livro. E foi a sessão, a famosa sessão da Câmara dos Deputados, em que, do Congresso Nacional, que derrubou o AI-5. Basicamente, crônica e poesia é a sua preferência. É verdade, eu nunca me arrisquei no texto longo, no romance. Talvez eu venha a fazer um. Eu tenho uma ideia de um romance que eu nunca parei para desenvolver. Mas eu gosto muito de crônica. Eu acho que o gênero é um gênero que permite viagens extraordinárias. Só que eu, aqui em Brasília, por exemplo, trabalho muito com a crônica, a crônica poética para a televisão. Porque eu acho que esse veículo, ele permite que você trabalhe o texto de uma forma que, ilustrada com as imagens, você consegue um efeito maravilhoso. Então, quando eu comecei a escrever as crônicas para a TV Globo, na época, quando eu tinha essa experiência, agora acabou, o resultado foi fantástico. E as pessoas pediam, até hoje me pedem, pois quando é que voltam as crônicas? Eu digo, não depende de mim, depende deles. Porque as pessoas se sentiam contempladas, do ponto de vista assim, do resgate de sua autoestima. Uhum. Porque nós pagamos os pecados de todo o Brasil que manda seus representantes para cá. Eles cometem as bobagens e nós pagamos por eles, do ponto de vista da nossa imagem. Então a gente fica sempre pedindo desculpas para as pessoas. Chega num lugar, eu sou de Brasília, mas tem até uma camiseta do Nicolas Bé. Eu sou de Brasília, mas juro que sou inocente. É verdade. Então essas crônicas foram na época ainda do Franklin Martins, que me convidou para levantar um pouco a autoestima de Brasília. Eu acho que a gente conseguiu. Paulo Mendes Campos aqui dizia que a crônica é a humanização da notícia. É a notícia humanizada. E isso é sensacional, porque a notícia crua, pura e simples, hoje, pelo menos, as pessoas já não aceitam mais como aceitavam antes. Essa crônica, essa notícia precisa passar por um filtro de você pensar o que está por trás do acontecimento, para daí você fazer e devolver, entregar para o leitor um momento de reflexão, de suavidade. Né? Ou então você pegar uma ocorrência cotidiana, às vezes bobagem. Eu escrevi crônicas aqui em Brasília, por exemplo, que fizeram
um sucesso muito grande, que eu nem esperava, sobre os caminhos de rato dos gramados. Aqueles caminhos que as pessoas fazem quando ficam pisando num lugar só e fazem um caminho, aquelas trilhas, são coisas assim, quase que banais. Mas de repente você chama a atenção para as pessoas que estão tão habituadas a vir aqui todo dia que já não veem mais. Não percebem, é verdade. Pois é, mas acontece que aquilo ali é o caminho que as pessoas fazem a partir da sua vontade. É um ato de rebeldia. Ninguém percebe isso. Às vezes a própria calçada. Porque ninguém a calçada está, né, aqui, as pessoas dizem, não, mas eu vou por aqui. E lá fica o rastro dessa rebeldia do cotidiano. Isso é muito bacana. Bem, eu tive aqui a satisfação de conversar com jornalista, escritor, colega de profissão, Paulo Cunha. Obrigado, Paulo, por aceitar o convite da TV Justiça, como eu disse, para participar do Iluminuras de hoje. E, claro, muito sucesso em suas obras. Aliás, antes inclusive de encerrar, tem algum livro em andamento? Tem. Como eu te disse, tenho 3 livros engatilhados. Mas, particularmente, tem um livro de crônicas de Brasília que eu quero ver se a gente emplaca aí até o final do ano. Se for possível, eu quero ver se faço isso, inclusive com algumas crônicas que foram ao ar na TV Globo, para ver se a gente consegue encartar um CD, um DVD, né, para quem quiser assistir como é que elas foram ao ar naquela época. Com reforço da imagem. E com uma ilustração fotográfica de hoje, naturalmente, para fazer a coisa ficar bonitinha. Tá certo, então, Paulo, vamos torcer. Sucesso para você e muito obrigado. Muito obrigado a vocês da TV Justiça. Disponham sempre. E eu volto em instantes com mais uma entrevista aqui no Iluminuras. Até já. Nesse segundo bloco do Iluminuras, eu vou conversar com o professor de matemática, advogado, pós-graduado em Direito Público e escritor Geraldo Ananias Pinheiro. Professor, muito obrigado por aceitar o convite da TVX para participar do Iluminuras de hoje. Eu já gostaria de lhe perguntar... quando foi o seu primeiro contato com a literatura? Primeiramente, quem gostaria de agradecer sou eu. Estou muito feliz pelo convite, uma excelente oportunidade de a gente falar alguma coisa sobre os nossos trabalhos. Você está de parabéns, a TV Justiça é uma excelente oportunidade. Bem, é uma longa história para falar sobre então. Isso. Primeiramente, eu tenho que voltar à minha época de juventude. Eu vivia na roça, no município do Ceará, no interior do Ceará, Crato, Ceará, e até os 10 anos eu era analfabeto. Eu vim aprender a ler e escrever pertinho dos 11 anos. Mas quando meu pai tinha uma professorinha lá pertinho, na zona rural, ele achava que eu já conseguia ler ou escrever alguma coisa. Então tudo começa num momento em que a gente desce para uma estrada, que passava uma estrada de chão batido, que a gente falava, e vinham os mistos passando. Mistos era um caminhão, metade ônibus, metade caminhão. Era as cabines feitas de tábuas, um negócio que hoje não existe. Era muito usado na década de 50, 60 e até 70. Pois bem, vi um letreiro muito grande na frente dizendo o destino do carro. Aí meu pai pediu para eu ler. Eu não soube, comecei a gaguejar. Ele olhou para mim penoso e falou o seguinte: coitado do meu filho, não sabe ler. Para mim foi uma das piores dores que eu senti na alma. Naquele momento eu fiz uma promessa: eu vou estudar, eu vou conseguir. E comecei a estudar na roça com candeeiro, a gente chamava lamparina, e comecei a me dedicar e a cumprir aquele compromisso que eu assumi comigo mesmo. Pois bem, 2, 3 anos depois eu estava conseguindo a ler. Tempos depois já consegui passar numa prova para a bolsa no colégio marista. No ano de 69, no ginásio, eu, graças a Deus, me tornei o primeiro aluno da turma e fui orador. Tem uma placa até hoje lá no colégio. E isso me deu muita força. Fiz o primeiro ano científico, eu já estava com 19, 20 anos, por aí, quer dizer, bem atrasado. Estava correndo mesmo. Aí vem a segunda etapa da minha vida. Meu pai falou que eu tinha que ajudar mais na roça, na criação, no trabalho da agropecuária, e que estava difícil ficar estudando numa cidade, descer todo dia, porque nós éramos 9, e o sustento da família e nós tinha que ser tirado da terra. Graças a Deus a terra era nossa, menos mal. Bom, eu só tinha uma saída,
pensei, eu tenho um parente em Brasília, vou para lá, porque eu pensava mais nos estudos, em ajudar a minha família. Vim para Brasília. Aí é a segunda etapa da vida. Grande sofrimento. Fiquei num emprego muito humilde, mas uma coisa que eu não abri mão foi o estudo. Tenho que estudar. Fui para o CASEB, fiz primeiro, naquela época era o segundo ano científico, terceiro ano científico. Fiz vestibular, passei, fui bem classificado, tirei oitavo lugar para direito, aliás, segundo lugar no curso de direito e oitavo geral da UDF, saindo do colégio público. Mas não consegui continuar, porque eu não tinha como pagar, ganhava um salário mínimo. Aí fiz concurso para o Banco do Brasil, passei. Então foi a segunda etapa da minha vida. Por quê? O Banco do Brasil foi minha academia. Aí já começou a melhorar também, né? Começou a melhorar um pouquinho. Eu digo, vou estudar, vou me formar e vou ser gente. Comecei a aprender um pouquinho de português e todo o curso que o Banco do Brasil oferecia, eu fazia. Com isso, me deu gosto, ainda pela literatura, ainda não, mas pela língua portuguesa. E eu gostava muito de exatas, porque naquela época era o período do milagre econômico. Eram valorizados aquelas pessoas que, ligadas, de certa forma, às ciências exatas. O economista, o matemático. Eu digo, vou fazer matemática. Fiz matemática, por quê? Eu trabalhava com liquidação de sentença, cálculos trabalhistas. Eu era ligado muito a essa área. Eu tinha que examinar a sentença, ver se os valores estavam corretos e implantar em folha de pagamento. Fiz concurso para a Fundação Educacional do Distrito Federal. Passei, graças a Deus, bem. Aí as coisas começaram a melhorar. Por quê? Eu exercia concomitantemente as duas profissões, de bancário e de matemático, professor titular da fundação, que naquela época pagava bem. Pois bem, os tempos passaram, eu me aposento já anos depois. Depois que me aposentei e saí da fundação, o salário não compensava mais, infelizmente mudou tudo, quer dizer, o bancário e o professor, infelizmente... Quer dizer, tudo isso ficou bem diferente do que era antes. Tinha que juntar os dois para dar um. Para dar um. Aí eu comecei a trabalhar numa faculdade, contato com professores, com o mundo acadêmico, isso é muito bom. Aí me despertou de que eu gostava de direito, eu vou fazer direito. Fiz direito, passei na OAB, comecei a advogar, passei mais de 5 anos, 6 anos advogando. Mas aí o horário começou a ser incompatível com o meu, lá dessa faculdade. E lá eu mexo com português, com texto, gosto demais. E vi um problema de custo, eu não era pessoa conhecida, eu estava iniciando, quer dizer, todo o caminho inicial muito difícil. Então eu pensei comigo, eu tenho que ver o que faço da vida. Nesse momento, me formei, fiz pós-graduação em Direito. Quando eu estava fazendo pós-graduação em Direito, tem um professor, Marcelo Paiva, e ele viu um texto meu, curiosamente, ele perguntou, você escreve? Eu falei, não, é uma peça. Era, eu estava fazendo português instrumental, exatamente como fazer peça, como redigir uma sentença, tinha, simulava todos os tipos. Aí ele disse, casualmente, eu havia feito, olhando um diário que eu tinha antigo, 2 contos. Tinha escrito, ele falou, eu tenho isso aqui. Aí ele me mandou uma carta no dia seguinte, dizendo que eu tinha que escrever. Eu fiquei surpreso, porque de repente você não sabe, não digo que tem um potencial. Mas eu comecei a olhar que eu gostava. Aí eu me interessei e publiquei o primeiro livro. Uhum. Esse livro foi o meu padrinho, fez questão de estar presente, a Cearense também. E eu morrendo de medo que não tivesse, digo, crítica, a crítica vai me matar. Como é que um professor de matemática, quer dizer, com pouco tempo em advocacia, vai escrever um livro de crônica. Quer se arriscar na crônica. E eu tive a felicidade que esse livro se esgotou rapidamente. Hoje ele tem até em e-book. Aí eu comecei a tomar gosto, eu digo, bom, agora eu vou fazer o que eu mais quero na vida, que é escrever. Aí passei a escrever, continuo no mundo acadêmico, em contato com os professores, quer dizer, não perdi essa parte, a parte cultural da coisa, e escrever. Aí eu fiz outro livro, os 2 primeiros, eu retrato o sofrimento do cearense que tem que largar sua terra em busca de emprego, do dito Eldorado paulistano, você vai, paulista, que você vai e a realidade é outra. Eu, na verdade, sofri demais, só Deus sabe. Mas consegui, isso aqui é importante, estou aqui para contar a história. Então, esses 2 primeiros livros, eles tratam dessa parte mais
digamos assim, uma literatura regional. Que é o Foi Assim? Foi Assim e Restos do Tempo. O Levado ao Vento já é um romance de grande porte, já tem 508 páginas e trata também dessas situações. Eu comecei o problema urbano e o problema social urbano. Eu também, no último livro, peguei também o aspecto dos grandes centros urbanos, da selva de pedra, como São Paulo, e me atrevi a escrever esse livro nos ombros do destino, que ele é um livro mais abrangente no sentido de colocar a situação do menor infrator, de colocar a situação da doação. Sempre tem personagens que eu enfoco bem isso. E, na verdade, valorizando, dando valor ao que é o bom, o bem. Em linhas gerais, foi essa a minha trajetória de vida. Esses dois últimos, então, Levado ao Vento e Nos Ombros do Destino, tem um pouco, então, aí da questão jurídica no meio. Todos eles, esses dois últimos, tem a situação social, situação jurídica, situação médica, eu coloco, situação espírita, eu gosto, situação católica. Tem um casal que eu faço contraponto entre o catolicismo e o espiritismo, eles são casados e convivem bem. Agora, com relação ao aspecto jurídico, claro, para mim ficou um pouquinho mais fácil, apesar de eu uso mais a área criminal, mas eu pedi a um juiz amigo para que verificasse, para que tivesse, minimizasse falhas. Restas do tempo são contos e que tem, na verdade, eu não sei nem se esse seria o termo exato, se tem um pouco do senhor ou muito do senhor. Eu diria que tem muito. Muito, né? São contos, digamos assim, feitos de histórias que aconteceram na minha vida, desde o tempo que eu era criança até a minha vinda para Brasília. Eu conto a chegada na rodoviária, que eu vim com o endereço errado e não tinha dinheiro sequer para tomar ônibus, está no livro. É uma situação hilariante. Quer dizer, se não fosse triste, seria hilariante. Né? Hoje é engraçado. É, né? Hoje é engraçado. Bom, e esse livro, ele tem um detalhe importante. Eu não sei por que me deu, como se diz no dito popular, um estalo. Eu digo, eu vou fazê-lo, apesar de ser contos, eu vou, se a pessoa ler na sequência, ele conta outra história. Então eu fiz um conto obedecendo o limite temporal. Eu conto uma história, a segunda história não tem nada a ver com a primeira, mas está na fase temporal da minha vinda lá do interior do Ceará para Brasília. Eu conto o sofrimento da saída do nordestino, em busca de trabalho, em busca de estudo, como se estivesse ao encontro de uma descoberta feliz na vida. E a situação não é bem isso. A saudade da terra, a saudade da família, emociona, bate muito forte. Eu acho que eu só consegui superar todas essas dificuldades porque eu fui uma pessoa que teve uma família muito unida, um amor familiar muito grande. Para que a gente consiga superar os obstáculos, só tem uma coisa na vida: o amor familiar, a união, a certeza de que você, aonde estiver, não está sozinho. Falar em escritores, em escritor, quais os escritores que o senhor gosta? Olha, eu gosto, na verdade, eu gosto de muitos escritores. A literatura, para mim, eu leio tudo. Eu gosto do Drummond, gosto do Graciliano Ramos, quer dizer, se fosse enumerar aqui, todos. Eu gosto de todo tipo de literatura, romance, versos, tudo que você possa imaginar, crônica, eu leio tudo. Eu leio livros espíritas, leio a Bíblia, eu gosto de tudo. Tem literatura também, digamos, pessoal de fora, internacional, eu li muitos romances de autores estrangeiros. Gosto demais. Agora, é aquele negócio, eu não tenho para numerar a ordem de preferência. Sim, sim. O Drummond, adoro o Drummond. Bom, vamos fazer o seguinte, vamos convidar então o nosso telespectador a conhecer um pouquinho mais de Carlos Drummond de Andrade. Carlos Drummond de Andrade nasceu em Itabira do Mato Dentro, Minas Gerais, em 1902. Em Belo Horizonte, começou a carreira de escritor no Diário de Minas. Formou-se em farmácia em 1925 e, 9 anos depois, transferiu-se para o Rio de Janeiro, onde passou a trabalhar no Serviço do Patrimônio Histórico e Artístico Nacional e se aposentou em 1962. Desde 1954, colaborou como cronista no Correio da Manhã e, a partir de 69, no Jornal do Brasil. Suas obras foram traduzidas para diversas línguas. Drummond foi o poeta mais influente da literatura brasileira em seu tempo.
faleceu no Rio de Janeiro no dia 17 de agosto de 1987. Bom, professor Geraldo Ananias Pinheiro, muito obrigado, como eu disse, por aceitar o convite da TVX para participar do Iluminuras de hoje. Espero revê-lo aí mais vezes. Lembro que você pode rever este programa no site da TV Justiça, o endereço é www.tvjustiça.jus.br. Obrigado e até o próximo encontro.